Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo do canal. Hoje eu estou aqui com a Barbie Princesa Penteado Mágico. É essa Barbie linda aqui com esse cabelo maravilhoso. Vem com essa tesourinha e esses apliques para você colocar no cabelo dela, as presilhas. Aqui atrás a gente pode ver como encaixam as presilhas. A tesoura que é para soltar os apliques. E essa coroa linda que ela vem. Não é indicado para crianças menores de 3 anos. E eu aqui tirei da caixa já, porque eu tô super ansiosa para ver. Ela tem esse cabelo lindo, maravilhoso, bem loiro e grande. Esse apliquezinho aqui azul. Um aplique rosa. E esse verde. Vem com esse vestido lindo. O cabelo aqui tá bem enroladinho. Vem com essa tiara aqui, com essa coroa de princesa. E esse colarzinho em forma de coração. Um vestido maravilhoso de baile, ou não sei, de princesa mesmo, com esse cintinho rosa. Essas cores bem combinando, rosa com lilás e azul. Um rosa bem vivo, bonito. Aqui o sapatinho é uma sandalinha, meio plataforma. Bem delicadinha assim. Não sai fácil do pezinho, é bem legal. Aqui por baixo, ela não vem com nada por baixo. Só tá com essa marca aqui, como se fosse uma roupa de baixo e escrito Barbie. Normal agora. E bem linda, achei ela bem linda. Já vimos a boneca, agora vamos ver aqui os apliques. São 3 apliques, um roxo, que vem aqui com essa ponteirinha rosa, eles encaixam entre eles. Tem esse encaixezinho aqui, olha, que você põe aqui, bem fácil. Esse bem longo e bem loiro, igualzinho o cabelo dela mesmo. E esse outro roxinho aqui mais claro, cacheadinho, que vem com essa presilha azul ou lilazinha. A tesoura, que é para soltar os apliques, bem fácil de manusear. Bem detalhadinha, decorada. Vamos testar aqui. Para isso mesmo, para soltar os apliques. Perfeito. 2 presilhinhas bem delicadinhas no formato de coração para usar na Barbie, no cabelo dela. Fácil de abrir também. Aqui estão as 2 e esse pequeno pentezinho aqui para pentear. Vamos testar. Aqui fica um pouco difícil de pentear por causa dos apliques, aí você parar os apliques fica mais fácil. Vamos desembaraçando o cabelo dela, é um loiro bem bonito, bem comprido mesmo esse cabelo dela. Bem linda. Aqui no verde, vamos encaixar o verde. E fica com uma mecha bem compridona. Vamos encaixar aqui o roxo, para vermos como fica. E ela fica com umas mechas bem compridas, a princesa do penteado mágico. Também, se você quiser, eu acho que dá pra passar aqui por baixo e prender aqui atrás.
e você pode também prender em outra, em outro clipezinho aqui de cor diferente, fazer a combinação que você quiser. E se for ligando um ao outro, você pode fazer uma mecha bem grande. Os cabelinhos aqui na, no clipezinho são presos com uma borracha, então talvez dê pra tirar. Ela vem com o cabelo um pouquinho embaraçado, mas é muito linda. Esse vestido dela é maravilhoso, é um vestido mesmo de princesa. E você pode fazer a combinação que você quiser. Se você quiser colocar mais pra cima, também depois dá pra colocar. Aqui está a Barbie, princesa do penteado mágico. Se você gostou, deixe um comentário dizendo o que você gostou. Não se esqueça de assinar o canal para ver mais vídeos como esse. E se você curtiu esse vídeo, dê um curtir. Obrigada, tchau!